Olá, como é bom começar mais uma tarde ao seu lado para apresentar tudo o que é destaque nos segmentos de arquitetura e construção, decoração e sofisticação. O nosso compromisso é oferecer boas ideias para que possa transformar os vários ambientes do seu trabalho, da sua casa e principalmente da sua vida. É o seu Form Design que já está no ar e apresenta agora os nossos destaques de hoje. Confira! Vamos te ajudar a escolher os melhores produtos para sua cama, mesa e banho e dar dicas para quem busca variedades em cores, estampas e texturas. E tem dicas para quem sonha visitar outros países, aumentar os conhecimentos e até mesmo garantir um bom emprego. Então saiba como fazer intercâmbio. E agora o Form Design mostra toda a criatividade, talento e obras de um dos mais respeitados artistas plásticos de Ribeirão Preto. Conhecido por utilizar técnicas e cores do neo-expressionismo, eu apresento agora a trajetória e o trabalho de um artista plástico da nossa gente. Ele, ribeirão pretano, que já está há mais de 30 anos nas artes plásticas, eu estou falando de Paulo César Pessoa, ou melhor, o Paló. Paulo, muito obrigado por participar hoje do Form Design. No início, os artistas, tinha um monte de artistas italianos, que era o Vaccarini, o Gismondi, e eu peguei essa época ainda, né, quando eu era menor, e eu comecei por aí. Aí fui estudando, depois eu fui para São Paulo. Aí eu ganhei um prêmio no MASP em São Paulo, participei de vários salões pelo Brasil, Bienal no Japão. Voltei para Ribeirão e montei ateliê com vários artistas. E como você define o seu trabalho, Paló? Eu sempre usei muito material reciclado, né? E fiz muita pintura, né? E eu sempre gostei da arte expressionista do início do século XX. E eu fiz releituras, né? Então pode-se dizer, é uma mistura assim de um neo-expressionismo com arte póvera. Recicla os materiais, né? Você pega e... Então eu fiz muito objeto, escultura, e agora eu estou fazendo mais pintura mesmo. Conta um pouco pra gente sobre as exposições, tanto as individuais como também as coletivas. Então, eu comecei isso que eu tô falando, pra mim foi muito importante essa exposição que eu participei no MASP em São Paulo, né, que saiu no Brasil inteiro. Aí eu fiz exposição aqui no museu, aqui eu tenho obra no acervo, né. Fiz exposição no Passo das Artes, em São Paulo, Galeria Itaú, tinha a Galeria Campo das Artes que tinha em São Paulo, e foi indo. Aí eu também, depois a gente tinha um lugar, um ateliê que dava para expor também. Então a gente promovia festas e tal e mostrava também, né, junto com outros artistas. Então foi indo. E eu sei que teve uma participação muito importante, que foi em 99, numa Bienal no Japão, né? Tenri no Japão, e o quadro foi para lá, tudo, e saiu na época, saiu em bastante lugares, foi uma seleção do mundo inteiro, e foi e voltou, tá aí no acervo. E tem obras espalhadas por todo canto, né, Paló? Então, foi, porque a gente promovia muito também, né, para vender, a gente fazia consórcio e coisa, continuo vendendo até hoje, tá aí, né, eu trabalho com arte mesmo. Eu me sinto honrado de ter participado dessa geração, né, que formou uma arte, assim, mais moderna em Ribeirão, que são os artistas italianos, né, o Vaccarini, que teve uma crucial importância, né, e eu convivi muito com ele. Paló, muito bom conversar com você. Né, nossos artistas locais, nossos talentos, nossa cultura, nossa história, indo para o mundo todo. Muito obrigado e até a próxima, Paulo. Obrigado vocês. E que tal decorar os quartos, sala de jantar e até os banheiros com peças sofisticadas? Então fique atento que vamos te ajudar a escolher os produtos para cama, mesa e banho. Acompanhe.
Depois de um dia de trabalho, nada melhor que chegar em casa, tomar um banho, curtir o jantar com a família e descansar. Agora imagina tudo isso com produtos que deixarão sua residência mais elegante e confortável. Não se preocupe, pois o Form Design dará dicas de como transformar a sua cama, mesa e banho. Confira! Agora eu converso com a arquiteta Natan Nicole, que vai contar pra gente como acontece a escolha da cama, mesa e banho em uma residência, como tudo isso acontece. Boa tarde, Fabinho, é um prazer estar aqui com você. A cama, mesa e banho acontece da seguinte maneira. Quando você tem um ambiente com os tons que são claros, a cama tem que ter um tom mais escuro para acontecer o contraste. Então as cores elas vão se completando, né? Vão ficando mais harmonioso aí o ambiente. Vamos separar como acontece toda a escolha da parte de cama e banho. Então, a cama, ela tem a parte dessa... A gente usa muito essa peseira, né? Que é uma parte que ela funciona mesmo para decoração. Tem a parte do edredom, que vai embaixo da peseira. Que também pode ser um edredom ou cobre-leito. A diferença dos dois é que o cobre-leito, ele é mais fino. O edredom, ele já é mais... Ele é mais para esquentar, mais para dormir mesmo. E depois vem a parte das almofadas, que você pode estar colocando de várias tonalidades, você pode estar colocando tons claros, tons escuros, mas tudo isso combinando com o ambiente, tudo isso combinando com as cores das paredes, dos móveis, tem que levar isso muito em consideração. E como escolher a parte de enxoval dos banheiros? Então, a parte do enxoval dos banheiros, a gente aconselha usar as toalhas bordadas, as toalhas que felpudas, né? Que elas dão uma característica para o ambiente mais aconchegante, dão uma característica mais moderna, né? Deixando o ambiente mais agradável e mais sofisticado também. Como acontece a escolha da parte de mesa? Então, a parte de cozinha, mesa, é uma parte mais que a gente aconselha o cliente a comprar coisas mais puxadas para frutas, né, para galinha. Então, é mais ligado a coisas comestíveis, porque fica mais natural e faz relembrar essa coisa de cozinha e ambiente, né, ambiente de cozinha. E o que o pessoal de casa deve fazer para não errar na hora de escolher tudo em cama, mesa e banho para sua casa? Então, a dica é a seguinte: você tem que trabalhar combinando com o ambiente em questão. Pode abusar de estampa, sim, porque estão na moda e não vão sair, é tendência isso. Pode usar das estampas, só não carregue demais o ambiente, não deixa ele com cores que não tem uma concordância, uma coisa que não combine, que não tenha nada a ver. Então, isso é importantíssimo para não errar aí nessa questão de cama, mesa e banho. Natane, muito obrigado pela sua presença hoje aqui no Form Design, contando pro pessoal de casa um pouquinho mais sobre cama, mesa e banho. Obrigada a você, Fabinha, é sempre um prazer estar com você. Vamos embarcar em uma nova experiência e vivenciar outras culturas, adquirir conhecimentos e aproveitar para trabalhar em outros países. É isso mesmo, o mundo está ao seu alcance com os programas de intercâmbio. Desenvolver um segundo idioma, conhecer uma nova cultura, viver sozinho, estudar e trabalhar em outro país. O intercâmbio, com certeza, está nos planos de muitos jovens. Mas por onde começar? Quais os tipos de programas disponíveis? Qual o melhor destino? O Form Design tira todas as suas dúvidas sobre intercâmbio e te ajuda a garantir o seu passaporte carimbado. Confira! E agora eu converso com a agente de viagens Larissa de Batista, que já está há quase 30 anos nesse mercado e sabe tudo sobre intercâmbio. Larissa, é um passo muito importante na vida de um estudante fazer um intercâmbio.
Eu acho fundamental quando você pensa na formação do teu filho ou você pensa na sua própria formação. Hoje em dia é importante você experimentar tudo, né? E quais as opções de intercâmbio existentes hoje? Os programas de intercâmbio, que todo mundo chega aqui falando, quero fazer programa de intercâmbio. O que é o programa de intercâmbio? Você tem programas de 8 anos, sem limite de idade. Então você passa por todos, cursos de férias, intercâmbio de colegial, os programas de trabalho na época da faculdade, os programas de idioma, os programas de extensão universitária, os programas para mais de 30, mais de 40, mais de 50. Você tem uma opção enorme de programas. Qual o melhor local ou os mais procurados? Os mais procurados continuam sendo de língua inglesa, pela própria necessidade profissional. E também porque o inglês é, vamos falar, o teu primeiro passaporte para se virar no mundo, né? E depois tem as outras línguas, como francês e alemão, enfim, espanhol, né? Quais os países mais procurados? Continua sendo Estados Unidos e Inglaterra, esse sempre é a primeira escolha de todo mundo. Só que depois, por questões de câmbio e de mercado e tudo, tem outros países como Canadá, Austrália, Nova Zelândia, Irlanda, que tem preços interessantes. Trabalhar ou estudar e onde morar? Eu acho que depende da etapa da tua vida, né? Depende das oportunidades que você tem. Eu acho que é importante você estudar e ter a tua formação de língua. Agora, o trabalhar também te dá aquela experiência de dia a dia que é bacana, te dá flexibilidade, tolerância. Isso também é importante para a tua formação. E o que é preciso fazer antes de marcar a viagem de intercâmbio? Acho que a primeira coisa é você conhecer bem o que você quer fazer, o que você está precisando fazer, o que você precisa complementar na tua formação e vir buscar junto com a gente, né? Essa orientação, ver todos os programas que tem, no que ele te qualifica, no que vai ser interessante no teu retorno. Isso é importante. Quando você vai, você precisa pensar que você volta. E o que você vai trazer na sua bagagem? Isso é fundamental. E para onde é necessário tirar visto? Quando você vai para curta duração, os países da Europa não é necessário tirar visto. Agora, Estados Unidos, Canadá, Austrália, sempre. E como economizar em um intercâmbio? Acho que você pode economizar pensando, por exemplo, em viajar em baixa temporada, você pode pensar em economizar ficando em famílias hospedeiras, você pode pensar em economizar ao invés de quando você está lá sair gastando, comendo fora todos os dias em restaurantes, procure ir num supermercado, fazer uma compra, ver quais são os produtos locais, fazer tua comidinha ali que você economiza bem. É isso aí, Larissa. Muito obrigado pela sua participação hoje aqui no Form Design. Obrigada a vocês. Obrigada pelo convite. Que pena que o Form Design chegou ao fim. Para rever este e outros programas, acesse agora o canal do SBTRP no YouTube. Obrigado pela sua companhia e audiência. Amanhã nós estamos de volta com mais dicas em arquitetura e construção, decoração e sofisticação. E eu te espero, hein? Um grande abraço. Tchau!